As imagens registradas com o celular mostram a fumaça escura no lado externo do shopping no Gonzaga. O incêndio foi pouco depois da abertura das lojas para o público. Por precaução, o local foi esvaziado. Algumas pessoas saem mais tranquilas, outras pessoas saem correndo, mas não teve nada assim alarmante, não teve nenhum risco às pessoas que estavam evacuando. Na parte do telhado do shopping, existem 4 estações de resfriamento do sistema de ar-condicionado. E, portanto, estava havendo uma manutenção em uma das estações, com trabalho de solda e serragem, e serralheria. Então, o que aconteceu? Pegou fogo numa das estações, foi totalmente consumida, mas, graças a Deus, não tivemos vítimas e o incêndio também não propagou com chamas e nem fumaça para dentro do shopping. As causas do incêndio estão sendo apuradas.